E agora o programa Forma está mais uma vez aqui na Honda Lagoçã. Nós estamos aqui na Honda Lagoçã de Ribeirão Preto, aqui na Avenida Brazolaia Costa, 1800, ao lado do Novo Mercadão aqui de Ribeirão Preto, na Zona Sul de Ribeirão Preto. Converso mais uma vez com Nuno Rufino, que é gerente regional do Grupo Lagoçã, já que Grupo Lagoçã tem concessionária aqui em Ribeirão Preto e mais 6 cidades do interior paulista. Nuno, no programa passado, aqui no quadro da Lagoçã, no programa Forma, nós apresentamos o tão aguardado lançamento do mais novo SUV da Honda, o compacto da Honda, que é o HRV. Aconteceu um lançamento, uma grande festa, reunindo aí diversos clientes, amigos, colaboradores do Grupo Lagoçã, e lógico, vocês apresentaram aos clientes esse novo SUV compacto da Honda. E hoje a gente apresenta o pessoal de casa o test drive, o pessoal conhecer melhor tudo que eles encontram no novo HRV. É isso aí, Fabinho. No dia 20 foi então feito o nosso lançamento, né, a nível nacional. Foram 20 concessionárias contando com alguns representantes da Honda, mas toda a rede fazendo lançamento simultâneo do carro, né? No dia posterior, toda a rede já estava com o test drive funcionando e realmente foi um grande sucesso, né? As lojas lotadas, muita gente prestigiando as concessionárias e fazendo e comprando o carro. Então, realmente, eu acho que é um grande sucesso. Hoje vocês vão ter o privilégio de andar no carro e entender por que, que realmente ele tem sido o grande lançamento do ano no mercado de carro, né? A gente até comentou na festa de lançamento que isso não acontecia desde 2006, quando aconteceu o lançamento do New Civic, né? Com certeza. Acho que faz quase 8 anos que a gente viveu esse fenômeno que foi o Civic, né? O lançamento do Civic. Agora a HRV vem com todo esse peso, esse impacto também no mercado, realmente trazendo um fluxo muito grande para a rede de concessionárias Honda, né? É, e a gente começa aí desde o design até tudo em tecnologia que o pessoal encontra, que realmente não são poucos itens, né? Fabinho, a Honda acertou demais na chamada do carro, que é a revolução na sua garagem. Realmente esse carro veio trazer muita tecnologia, design e muita relação custo-benefício para esse segmento e para o mercado como um todo. Então agora eu vou sair pelas ruas de Ribeirão Preto aí para conhecer um pouquinho melhor tudo que a gente encontra no novo Honda HRV, o mais novo SUV compacto da Honda, né, Nuno? Você vai sair, Fabinho. Você vai sair com um especialista nosso que conhece demais o carro e usufruir num test drive, que é a grande ferramenta Honda de vendas, tá? Quem me acompanha hoje no test drive do novo Honda HRV é o Guilherme Calil Machado, que é supervisor comercial do Grupo Lagoçã, da Honda Lagoçã de Ribeirão Preto. Gui, vamos apresentar o pessoal de casa tudo o que eles encontram aqui no novo Honda HRV. Vamos começar falando desse design, né, de extremo bom gosto e muito arrojado, né? Muito arrojado, Fabinho. O design, ele é puxado uma tendência de um carro coupé, por justamente estar ocultando a maçaneta na porta traseira. Ou seja, ele dá uma ideia de um carro coupé, a frente super agressiva. Quer dizer, por todos os lados que você olha o carro, se você olhar pela lateral, pela frente, traseira, ele agrada muito em todos os sentidos. A parte de segurança é uma preocupação muito grande da Honda em relação a isso, tá? Freio eletrônico, controle de estabilidade e tração, são algumas novidades, né, que a Honda traz nesse carro, principalmente, que está nascendo agora, justamente na linha de preço que é oferecida, você não encontra no nosso segmento. Vamos falar de alguns diferenciais que eu acho que chama muito a atenção. Primeiro, o freio aqui, né? Esse freio chamado freio eletrônico. O freio eletrônico é uma novidade e junto com ele traz o brake hold, que é um sistema onde o carro fica parado no momento que você chega o odômetro a zero e ele trava esperando só pisar o acelerador para você poder sair. Guilherme, vamos falar um pouquinho agora, que eu acho fantástico também no novo HRV, é o sistema multimídia, com espelhamento do seu smartphone, com todo o conteúdo você pode jogar na tela. Exato, Fabinho, tanto para Android como para o sistema do iPhone,
você tem condições de navegar usando o seu telefone como roteador, usando Wi-Fi caso você tenha acesso, é extremamente tecnológico. Além de ser touchscreen também, que você, no sistema de GPS, você consegue aumentar a escala ou diminuir com um toque, né, no caso. Falar um pouquinho mais aqui, o pessoal encontra, o que ele encontra a mais aqui também nessa parte de tecnologia no Honda HR-V? Tecnologia, nós temos o câmbio CVT, né? É um carro que vai te dar uma dirigibilidade, um conforto extremamente grande por não ter a troca de engrenagens. O sistema CVT é um sistema feito por duas polias e uma correia que vão fazer abertura e fechamento, te dando 7 velocidades. Guilherme, nosso test drive hoje é com o Honda HR-V versão EXL. Positivo, Fabinho. A EXL é a top da categoria, né, da versão HR-V. O motor para todas é motorização 1.8, conhecida pelos nossos clientes. É o motor do Civic com 140 cavalos. É um motor extremamente econômico, tendo como classificação A pelo selo do Inmetro. Muito obrigado por acompanhar o programa Forma aí no nosso test drive hoje, aqui, pessoal, do novo Honda HR-V. Obrigado, Guilherme. Obrigado, Fabinho. É um prazer também dividir esse momento com você e estar apresentando um carro de sucesso, HR-V. Pessoal, realmente o novo Honda HR-V é a revolução na sua garagem. Nós tentamos apresentar um pouquinho de tudo que você encontra no novo HR-V, Nuno, mas só vindo aqui realmente na Honda Lagoa São para confirmar tudo isso. É isso aí. Você teve uma pitadinha pequena do que é o carro. Agora, eu espero cada um de vocês aqui venham conhecer o veículo. A gente tem 3 unidades aqui disponíveis para serem demonstradas para vocês, que são as versões LX, EX e EXL, que vão de R$ 69.900 até R$ 89.900, que realmente é o que a Honda quer, uma relação custo-benefício muito legal desse carro. Por isso que é um SUV compacto. Exatamente, compacto. Além disso, eu gostaria muito que todos viessem aqui, fizessem o test drive e também conhecessem todo o nosso portfólio de produtos, que consta com o Civic, o New Fit e o City, que podem atender com certeza a necessidade de cada um de vocês. Além aqui da loja, do showroom de novos aqui da Honda Lagoa São, você também encontra aí pós-venda mais premiado do Brasil, é isso? Isso, Fabinho, se encante com relação custo-benefício da marca. 10 anos consecutivos considerado pela revista Quatro Rodas a melhor assistência técnica do Brasil. Fora a valorização na venda do seminovo. Com certeza, o seu carro, ele vale muito na recompra. Isso é muito importante para quem realmente frequenta e troca bastante de carro, né? Então venha você também aí fazer parte do Mundo Honda aqui com a Honda Lagoa São de Ribeirão Preto, aqui na Avenida Bras Olaia Costa, 1800, ao lado do novo Mercadão de Ribeirão Preto, e também mais 6 unidades do interior paulista. Isso, Fabinho. Hoje a gente está presente também em Sertãozinho, Franca, Bauru, Botucatu, Marília e Jaú. E os endereços, pessoal, acesse o site? O site é da Lagoa São, www.lagoasan.com.br. Lá tem tudo, agendamento de test drive, inclusive, se vocês precisarem. Aí, Nuno, muito obrigado. Hoje o programa Forma apresentou o test drive do novo SUV compacto da Honda, o HR-V. Venha você também comprovar tudo isso aqui na Honda Lagoa São de Ribeirão Preto, Bras Olaia Costa, 1800, ao lado do novo Mercadão de Ribeirão Preto. Obrigado mais uma vez, Nuno, e parabéns aí pelo tão aguardado lançamento do novo HR-V. Estamos esperando todo mundo aqui para fazer o test drive e conhecer a revolução na sua garagem, tá? Obrigado, Fabiano.